Éramos cinco ou seis. Umas olhavam pela rua, para as vitrines de uma chapelaria, onde a luz ainda brilhava intensamente sobre plumas escarlates e chinelos dourados. Outras estavam ociosamente ocupadas em construir pequenas torres de açúcar na borda da bandeja de chá. Senhorita! Leites! Boa tarde, cavalheiros! Não é que dá mesmo, Ellen? Parem com isso, meninas. Meus nervos estão por um fio. Quem é que pode com uma coisa dessas? Vestir calças e bigodes e sapatos como aqueles. Com sapatos como aqueles não é possível. Meus pés dançam dentro deles. Eu estou cheia de pulgas. Que elegância que uma mulher tem o dever de sustentar. Pô, como fica? Ai, Ellen, que exagero. Tem que ser desvertida as nossas impulsões ao universo masculino. Eu não vejo motivos para tanta afetação. Meu Deus! Ellen, o que houve? Esses bigodes não me deixam. Os bigodes. Como eu posso aparecer assim diante das pessoas na rua? Sim. Em casa? Como eu posso explicar o uso de bigodes? Por favor, tirem isso de mim. Sim, querida. Sim, querida. Pastalha! Acalme-se, querida. Caso contrário, eu não vou poder ajudá-la. Acalme-se, criatura. Calma-te. Pastalha, segure os braços. Florinha das pernas. Boas. Cassandra, segure a cabeça. O que vai fazer? Eu vou contar até três. Um, dois e três. Ai! Ai! O seu bigode. Eu pergunto o que você vai fazer e você me responde fazendo, Jane? Eu odeio surpresa, você não sabe disso, Cass. Ai, que dor! Maldita dor! Castanha, veja para mim se ficou alguma marca. Objetivo. Eu nem sempre pretendo algo, só estou exercitando minha escrita.
Achei que pudesse ser interessante, já que chegamos à conclusão que os homens andam escrevendo mal. Pois então, se até os homens estão escrevendo mal, que loucura você querer brincar de escrever. Mas Sandra, onde está seu juízo? Não foi para isso que nos reunimos. Você também está fugindo dos propósitos da nossa sociedade. Mas Jane, não estou atrapalhando nada as nossas reuniões. Hoje, por acaso, resolvi ler meus escritos para Paulina antes mesmo que você chegasse. Eu não tenho ainda nenhum intento com eles, não vejo motivos para se afetarem tanto. Parecendo Ellen. Eu espero mesmo que você tire essas suas ideias da cabeça. Onde é que já se viu mulher escrever literatura? O que tem a literatura? Estão falando do caso da biblioteca inglesa? Ai, fale baixo, por favor. Hoje ela não está entusiasmada. Se você falar da biblioteca inglesa, coitadinha morte. Mas eu ouvi vocês falando algo sobre escrever literatura. Ouvi. Conhecer algum cavalheiro que escreve em uma de suas incursões? Ora, Zellen, você não estava lá se recuperando do bigode colado? Então o que tem que se meter em nossa conversa? Vocês estão escondendo algo. Não formamos uma sociedade? Não fizemos pactos? Não devemos fidelidade, verdade, pô? Alguma de vocês quebrou o nosso pacto? Respondam, meninas! Ou vocês me contam o que se passa? Ou eu rasgo! É, a nossa sociedade e todas as nossas atividades até então não terão servido para nada. Ellen, não faça isso! Por favor, não faça isso! Nosso trabalho de meses, de anos está guardado aí. Bom, não vai fazer muita diferença, não é, Cassandra? Já que não chegamos a conclusão alguma, estarei destruindo um bando de palavras sem função. E a nossa dedicação? As nossas questões, os valores da nossa sociedade, Ellen. Você vai destruir tudo por conta de uma curiosidade infantil. Vejamos aqui. Sentadas um dia depois do chá, éramos 5 ou 6. Umas olhavam pela rua para as vitrines de uma chapelaria, onde a luz ainda brilhava intensamente sobre plumas escarlates e chinelos dourados. Até que sua literatura não é ruim, Cassandra. Ai, Cassandra, fique quieta. Sua literatura? Então vão negar que estavam escondendo algo. E sua literatura, Cassandra? A menos que não se importe em destruí-la junto com os papéis de nossa sociedade. Medida do que se trata. Não é nada demais, é. Se assim não vejo razão para não me contar, não é, Cassandra? Vamos! Eu exijo uma explicação. Afinal, somos amigas e membros de uma mesma sociedade. São os escritos meus a respeito de nós. Eu senti um impulso que me acometeu inteira desde o encontro que culminou na fundação de nossa sociedade. E passei a escrever sobre todas as atividades e reuniões que se sucederam. Mas meu impulso, ele ia além de simples relatos. E ao reler o que eu havia escrito até então, eu decidi transformar esses documentos numa escrita mais literária. Quem sabe até uma história que possamos contar aos nossos filhos se assim decidirmos após nossas conclusões. Uma história para contar aos nossos filhos. Seu impulso é transformar os documentos e os relatos de nossa sociedade numa escrita mais literária. Um impulso literário. É o que você acha? Está tendo, Cassandra? Cassandra, você é uma mulher, Cassandra! Por Deus, onde já se viu uma mulher com impulsos literários? Você está ficando louca, Cassandra! Eu disse para você esquecer isso, Cassandra. É lógico que ela vai esquecer isso. Onde você pensa em chegar com essa história toda, Cassandra? Você leva tudo muito a sério, Ellen. Eu nem sei se quero chegar a algum lugar. Eu só estou seguindo os meus instintos. Será que uma mulher não pode tê-los? Eu estou apenas fazendo a função a que fui incumbida. Relatar as atividades de nossa sociedade. A única diferença é que eu modifiquei um pouco a forma de fazê-la. Se não em tópicos, são em simples relatos técnicos. Sem história. Por que não? Por que não um pouco de poesia? Poesia. Poesia, sim, Cassandra, poesia. Agora você ultrapassou todos os limites.
melhorou seu humor? Permanece mais esquisito do que antes. Os sapatos continuam desamarrados. Mãe, muda ela cada vez mais fundo. E quanto a mim, Cassandra? Meus nervos estão à toda com essa história de nos vestirmos de homens e investigar seus universos. A cada dia que passa, eu penso que alguém pode me reconhecer. E adeus a minha reputação e a minha honra. E a minha sanidade, Cassandra. Onde fica? Agora é você. Que eu sempre julguei ser a mais sensata de todas, me vem com essas alucinações literárias. Não foi para lhe transformar em escritora que a gente se reuniu aqui durante todos esses anos. Não foi para isso. Eu consegui te fazer isso. Calme-se! Você está indo longe demais. Seus nervos estão à toda, porque, creio, você anda descobrindo coisas a respeito dos homens que desejaria não descobrir. Talvez suas ilusões a respeito do casamento, dos filhos, do futuro estejam sendo ameaçadas. Essa sociedade não é a culpada, muito menos eu com as minhas escritas. Agora, devolva-me sua aparência. Vejamos, então, o que chama de sua escrita. Avançamos na leitura. Castalha parece estar gostando do que escreve, senhorita Cassandra. Mas eu não disse sequer uma palavra, Elliot. Passado um tempo, pelo que eu lembro, juntamos-nos em torno do fogo e começamos a elogiar os homens, como de hábito. Tão nobres, tão brilhantes, tão corajosos, tão belos. Como invejávamos, mas que por bem ou por mal, deram um jeito de se ligar a um deles. Não! Veja só o que conseguiu, Elton. Não estava tão preocupada com o ânimo de Paul? Veja o que fez para melhorá-lo. Pelo menos ela saiu daquele estado catatônico, Cassandra. É melhor que grite do que vir com uma planta. Não, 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 eu não consigo. Não, não. Paul, querida, o que há com você, meu bem? Conte-nos o que passa. Os livros são ruins. Os livros, eles são terríveis. Não há o que fazer. Eu pensei em queimá-los todos. Todos eles. Mas meu pai me vigia todas as noites em sono. E ele diz: leia, Paul! Leia muito, Paul! Leia tudo, Paul! Calma, querida. Leia. Alguém pega uma xícara de chá, por favor? Mil vezes a mesma frase. Eu
disso, Cassandra. Eu sei, querida. E esses sonhos, Paul? Falei dos sonhos? Uhum. Sim, querida, você não se lembra? Não. Mas eu devo mesmo ter citado, não é? Esses sonhos, eles me atormentam todas as noites. Todas elas. Todas. O que é isso, Paul? Um livro gigantesco. Com uma cara de papai, perseguido pelos corredores de um castelo. Eu corro! Eu corro dele com todas as minhas pernas. Eu sou encurralada. Na capa, em letras douradas, o título: Leia-me. Abro. Leio o índice. Eu tento avançar para o primeiro capítulo, mas eu não consigo. Alguma coisa ali me impede de ler o que está escrito. E a cara de papai no livro vai ficando cada vez mais raivosa. Ele está decepcionado comigo. Está... querida, não pense assim, querida. É uma fase, logo passa. Ah, uma fase, Jane? Uma fase de anos já? E como faço com o dinheiro? Como hei de sobreviver sozinha, sem um tostão? O meu dinheiro, ele já está acabando. E se eu não conseguir avançar na leitura, eu não sei qual será o meu destino. Não sei. No sonho, caso eu consiga ler o papai gigante, eu ganho como recompensa um lindo e amável marido no final. Ele me dará segurança. Cuidará de mim e de nossos filhos até o fim da vida. Uma família, enfim. Uma família, enfim. Ei, que é isso? Paul, no momento isso não será possível. O que é isso, Ellen? Que é isso? Para de ser goste. Ai, gente, que homem vai querer pôr um vestido assim de homem com um belo par de costeletas? Slowly she
You man, I think. You. Ai, querida. Agora sim, voltou a ser a nossa ponte sempre. E amarre esses sapatos, ou então vai acabar caindo em si mesmo. Precisamos colocar os nossos nervos nas rédeas. Caso contrário, vamos acabar todas ficando loucas. Sim, acho certamente que devemos nos lembrar o porquê de estarmos aqui. Umas junto das outras, com um propósito muito maior do que apenas notícias e fofocas da alta sociedade inglesa. Acho magnânima a ideia de vocês, meninas. Acho. Mas é que eu estou muito desapontada diante das conclusões inconclusivas dessa sociedade. Então, não poderei ficar. Mas, Ellen, ainda nem falamos sobre as atividades dessa semana. Eu sei, Cassandra, mas é que as horas correram e perdemos muito tempo com os ataques de Paul, não é mesmo? Eu já estou quase atrasada para um jantar que mamãe vai dar em casa para um jovem promissor, pintor inglês. Eu penso que em breve eu poderia ser a senhora Patrick. Então, eu conto-lhes as minhas investigações no próximo encontro. Quem sabe o jovem Patrick não me sirva de inspiração. Até mais, meninas. Ela nem sequer é capaz de reconhecer que passamos mais tempo brigando com ela e acalmando seus ímpetos desvairados do que com os nervos de Paul. A Ellen não tem jeito mesmo. Sempre os seus problemas em primeiro lugar. Ela me despreza. Eu sei disso. Jamais eu deveria ter feito parte dessa sociedade. Imaginem só. Eu e Ellen unidas por uma mesma causa. Isso é impossível. Inimaginável. A Ellen não me respeita, Cassandra. Ela nem ouve as minhas considerações. Sim, querida, mas não esqueça que foram justamente as suas questões que nos trouxeram até aqui. Exatamente. E conhecemos Ellen. Tudo que ela fala não deve ser levado a sério. Sim. Se ela realmente me desprezasse, não prestaria tanta atenção em você, não é mesmo, meninas? Sim, e Ellen tem lá o seu bom coração, Paul. Ela realmente me parecia preocupada com seu estado de transe. Ela quase me matou com aquelas suas sacudidelas. Mas foi engraçado, confesso. Ellen ainda é quem traz um pouco de graça às nossas reuniões ultimamente. Mesmo que de sua maneira estranha. E você, Cassandra? O que tanto lê aí? Os relatos de nossa primeira reunião. O drama de Paul com o caso do seu pai. Os livros da biblioteca inglesa. Lembram? Os poemas que Paul nos leu aquele dia. Lembro-me que eles eram os mais terríveis que eu já ouvi. Não lembrem isso. Como meu pai pude ter feito isso comigo. Deixar a sua herança em testamento sob a condição, a maldita condição, de que eu lesse todos os exemplares da Biblioteca de Londres. É castigo. Só pode ser. Ele estava me castigando. É castigo. Ele estava me castigando. Não vá perder os nervos novamente, Paul. Por favor. Ah, mas não vai mesmo. Fiz um chá calmante especialmente pra você. Vem, querida. Sente-se. Vai deixar sua cabecinha mais leve. Proponho darmos mais risadas até o final deste encontro, hein? Onde está ela? Ah, a Jenny já foi. Tinha um jantar em sua casa para um jovem promissor pintor inglês. Saiu às pressas. Imagino que sim. Il vostro fidel, lo mio, a
mas querida, irão lhe trazer recordações. E se o intuito é fazer rir, talvez não seja uma boa ideia. Ora, Cassandra, eu tenho certeza que esses relatos devem nos levar ao riso. Que Ellen não está aqui, leia. Eu confesso achar um despropósito você perder o seu tempo escrevendo. Mas eu também devo confessar que achei interessantes as linhas que Ellen leu em voz alta. Vamos, Cassandra. Leiamos os trechos. Está bem. Vejamos por onde começo. Os livros não eram o que nós pensávamos. Em sua maior parte, eram indescritivelmente ruins. Paul nos gritava isso enquanto pulava sobre seus calçados desamarrados. E nós debatíamos, defendendo que Shakespeare e Shelley haviam escrito livros. Mas Paul, rindo, acredito que de raiva, nos gritava aos ouvidos. Sim, sim, sim. Sim, sim. É, até sei o que vem por aí. Estou vendo que vocês foram bem ensinados. Mas vocês não são membros da Biblioteca de Londres! Então eu caí no chão. Que lindo! Lembro-me como se fosse hoje. Eu lá, estatelada, vendo o teto girar sob o efeito da minha raiva. O teto, ele girava muito. Cassandra! Ou? Cassandra! Isso é muito engraçado. O que é? Eu acho até que você poderia incluir em seus relatos a minha queda. E por que não fantasiar dizendo que Paul havia tropeçado em seus próprios calçados? Sim, isso seria divertido, Cassandra. Mas não acham que estaríamos fugindo de nossos relatos? Ai, qual o problema? Quem mais além de nós vai ler isso? No máximo Ellen, mas que certamente acreditaria que tivesse acontecido exatamente assim. Sim, ela vive condenando os meus sapatos. Ela acharia ótimo esse desfecho. Ellen tem o dom de estar presente mesmo quando não está entre nós. Vamos, Cassandra. Veja se não tem nada a desfavor de Ellen aí em seus relatos. Sim, algo para que possamos rir. Ellen sempre diz ou faz alguma coisa para as quais não estamos preparadas. Deve haver, a Ellen fala muito. Sim. Meninas. Jane, elas estão certas. Ellen vive nos julgando por qualquer atitude tomada. Está na hora de retribuirmos. Vamos rir, não foi isso que nos propusemos minutos atrás? Não precisa. Nem uma palavra ali parecia de verdade. E o estilo em que estava escrito parecia execrável. Ah, esqueci de notar qual texto se referiam a essas constatações. Ah, esse certo de tão ruim que era, deve ter achado melhor nem passar adiante. Lembra-se da poesia? Aí eu senti mal. Marca. Lembra-se de Ellen, andando inconsolável por esta sala, lembra-se? Mais ou menos assim. Oh, Jane! Veja, Jane, você está se saindo uma ótima imitadora. Jane daria uma excelente atriz. Vejamos se você é boa mesmo, Jane. Ouçam isso. Poesia, poesia, gritamos impacientemente. Leia a poesia. Não
não consigo descrever a desolação que se abateu sobre nós quando Paul abriu um volumezinho e recitou a baboseira sentimental e verbosa que nele estava contida. Então, Jane, capaz de recordar o que disse nossa estimada Ellen nesse momento? Eu sou capaz, Cassandra? Certamente que sim, Paul, mas o desafio agora é para Jane. Então, Jane, é capaz de reproduzir o que Ellen fez naquele dia? Esses textos foram escritos por uma mulher! Certeza! Uma mulher! Meu senhor, Jane, você é ótima fazendo isso, eu nem deveria ver. Está louco, Glorinda, ela mataria a Jane certamente. Para que eu fique livre de ela. Não, mas... Jane, Glorinda tem razão. Ellen deveria vê-la imitando-a. Seria uma experiência incrível para ela. Está louca, Cassandra? Não. Acabo de ter uma ideia. Podemos dar uma lição em Ellen e ao mesmo tempo trazer frescor e leveza às nossas reuniões novamente. Como, Cassandra? Vamos dar a Ellen um bom teatro. Feito por mulheres, escrito por mulheres, todinho de mulheres. Sem um belo e promissor jovem para que ela faça sala. Mas isso vai irritá-la mais ainda. Imaginem, teatro. Ainda mais feito por mulheres. Onde já se viu a Ellen gostar desse tipo de teatro, Cassandra? E se a história do espetáculo formos nós mesmas? Nossa sociedade, nossa união. Pensem, cada uma de nós representando o papel da outra. Assim, além de nos divertirmos com nossas próprias imperfeições espelhadas na outra, ainda vamos relembrar os propósitos dessa sociedade. Esta mesmo, que Ellen tanto condena ultimamente. Mas, Cassandra, a Ellen pode surtar de vez e arruinar as nossas reputações. Sim. Eu acho que o plano de Cassandra pode dar certo. Eu também. Não mais, meninas. Eu duvido muito que Ellen surte dessa maneira. Qual será o meu papel, Cassandra? Ellen, não percebeu?
percebeu que estamos fazendo uma peça? Um teatro sobre o dia da inauguração de nossa sociedade. Achamos que assim, além de relembrarmos os propósitos, que algumas estamos esquecendo, ainda podemos nos divertir muito. Que coisa mais absurda. Isso é uma perda de tempo. Por que simplesmente não falamos? Porque isso já fazemos em todos os encontros, querida Ellen. E depois não lhe custa nada, vai ser divertido, confie em mim. Bom, e pelo que eu entendi, me restou lamentável o papel de Pouco. Ellen! Eu devo interpretar Pouco Melá ou eu posso melhorá-la? Eu não farei mais essa peça, eu não farei! Ora, Ellen, era pra ser divertido, pra lembrar como sabíamos rir. Será que não pode simplesmente brincar? Sim, Ellen. Não, eu posso. Vou colocar os meus sapatos e higienizar minha vida de Pouco. Estes aqui? Sim. Estão desamarrados os pedaços? Sim, por favor. Sim. Não! Mas como eu ia dizendo, meninas, não é mais possível ler esses textos. São terríveis, terríveis. Papai? Esses textos foram escritos por uma mulher. Uma mulher. Você se engana, querida Ellen. Esses textos foram escritos por um dos jovens poetas mais famosos do momento. Por quê? Se os homens escrevem porcarias assim, deveriam as nossas mães ter perdido a sua juventude para trazê-los ao mundo. Por quê? Por quê? Pai? Por quê, papai? Por quê, meu pai me ensinou a ler? Por quê? Calma-se. É tudo culpa nossa. Todas nós sabemos ler. Mas nenhuma, a não ser Paul, já se deu o trabalho de fazer. Quanto a mim, sempre achei que o dever de uma mulher era passar a juventude tendo filhos. Eu venerava minha mãe, que teve 10, mas ainda minha avó, que teve 15. Minha própria missão, confesso, era ter 20. Passamos por todas essas épocas supondo que os homens fossem igualmente industriosos e suas obras de igual mérito. Enquanto paríamos os filhos, eles, supunhamos, pariam livros e quadros. Povoamos o mundo e eles o civilizaram. Mas agora que podemos ler, o que nos impede de julgar os resultados? Antes de trazermos outra criança ao mundo, temos de nos jurar que vamos descobrir como o mundo é. Passando, fui eu mesma quem falou isso. Eu não me lembrava de ter falado bonito assim. Querida, coloquei uma palavra ou outra, mas foi o relato que menos modifiquei. Você praticamente fundou em palavras a nossa sociedade. Vamos, meninas, agora está ficando divertido. Sim, mas antes está bom. Estou aqui, gente, papai. Ah, o que houve, querida? Não está se divertindo? Ah, vamos, pô, o objetivo era rir. Não está dando certo. Isso não está sendo divertido. Refletida em Ellen, eu me sinto ainda mais esquisita. Ora, gente, mas eu não tenho culpa se eu represento tão bem, né, Ellen? Além do mais, eu não estou fazendo nada de maneira exagerada, querida. A culpa não é dela. Eu sou esquisita mesmo. Desajeitada. Não, querida. E não é só isso. Essa sociedade não tem propósitos. Não funciona. Eu continuo não conseguindo ler. Mas não foi para isso que nos reunimos, Paul. Querida, não vamos mudar os livros da biblioteca inglesa. Paul, não esqueça que foram suas questões que nos trouxeram até aqui. Para saber o que se passa com os homens e, por consequência, com o mundo. E isso é de grande importância. Mas você sabia que não iria mudar a sua situação, Paul. Constituímos-nos assim em uma sociedade de fazer perguntas. E as respostas? E os livros? E papai? Papai? E o nosso futuro? Pela primeira vez, eu serei obrigada a concordar com o Paul. De que adiantam tantas perguntas? O que estamos ganhando investigando o universo em descobrimento? O que Jane ganha em assistir ao encontro de homens de negócios? De que serve ir a concertos, ler, ver quadros, estar de olhos bem abertos e fazer perpetuamente perguntas?
Mas concordamos naquela reunião que o objetivo da vida era produzir boas pessoas e bons livros. E que todas as nossas atividades estariam direcionadas a esse objetivo. Para saber até que ponto era alcançado pelos homens atualmente. Sim, e prometemos solenemente que nenhuma de nós teria um filho antes de nos darmos todas por satisfeitas, não foi? Até quando, Clô? Quando nos daremos por satisfeitas? Ora, Zelen, e se você, ou Cassandra, ou Jane nunca se derem por satisfeitas? Teremos todas que continuam sem ter filhos porque você ainda não tem certeza do mundo e dos homens. E bom. E a sua herança? Até quando ela esperará? Agora, refletindo sobre o que Ellen falou, eu também me pergunto. Nenhuma de nós terá um filho antes de nos darmos todas por satisfeitas? E se alguma de nós nunca se der por satisfeita? Teremos que todas ficarmos sem filhos? Creio que mais uma vez estamos fugindo de nossos objetivos e por questões menores, receio. Ter filhos é uma questão menor para você, Cassandra? Não foi o que eu quis dizer. Eu apenas pensei que era por nós que estávamos nesse caminho. Por Paul e suas dificuldades com a biblioteca inglesa. Eu pensei que você, Ellen, estava deixando de se preocupar apenas com bons jovens partidos. Que Castalha estava se tornando uma mulher mais atenta às perguntas do que às respostas. Pensei que Clorinda estava abrindo os olhos para questões que antes nem pensava. E que Jane estava entendendo os nossos propósitos. Você, você e você. Nem você, Cassandra. Nem essa sociedade tem todo esse poder. Somos o que somos porque assim decidimos ser. Não tenho tanta certeza. Muito do que somos nem sabemos se decidimos. Apenas somos porque nascemos com alguém nos dizendo que deveríamos ser assim. Ou mudamos num determinado momento da vida para agradar alguém ou sermos aceitos em uma sociedade ou outra. Sim, Cassandra. Só estou entendendo os nossos propósitos, como tenho certeza que nos levaram mais longe que o caminho que vínhamos tomando. Os nossos filhos podem esperar mais um pouco até que suas mães tenham menos dúvidas sobre o mundo que os espera. Sim. Cassandra, eu também abri os meus olhos. Mas agora, meninas, é que eu sinto que ainda tem muito mais para ver. E eu estou escolhendo ver tudo dessa vez. Eu quero enxergar tudo o que me for possível desse mundo e somente depois disso tomar decisões, entendem? Talvez os meus 20 filhos se resumam a 2, mas eu quero que eles venham para o mundo, se não melhor, pelo menos mais entendido pela própria mãe. É justamente por amor a eles que eu adio a sua chegada. Nós três? Ou apenas guardamos esses papéis numa gaveta e damos as perguntas por encerradas? Eu só queria ter tido tempo de ler a elas um trecho que escrevi sobre os nossos encontros, nada demais. Às vezes eu acho que elas me veem como uma louca,
que ainda por cima você está levando por um caminho ruim. Estão me atribuindo seriedade demais. Quando na verdade eu sempre gostei dessa sociedade, principalmente porque ela adiava nossas vidas de mães e mulheres de família. Porque através dessas perguntas tínhamos motivos para nos reunir e permanecer juntas por algumas horas. Parecia que assim nos fortalecíamos. Eu esperava ansiosa cada encontro nosso. Ficava contando as horas. Tudo porque acima de qualquer coisa, os nossos encontros eram uma farsa. Eu me sentia mais leve. Mesmo sendo uma mulher. Quartos de vários professores.
terrenos gramados, mas cada qual uma espécie de cela à parte. Sim, mas no entanto eles têm todo o conforto, toda a comodidade. Basta apertar um botão ou acender uma lâmpada. Os papéis! Os papéis são perfeitamente arquivados e livros não faltam. Mas não há animais ou crianças, não. Salvo meia dúzia de gatos errantes e um passarinho de canto. Sim, um passarinho de canto, igual a uma tia minha que criava cactos. Era só entrar na estufa e lá estavam eles. Atarracados, feios, cada qual o seu respectivo vaso. O aloé. Sim, o aloé só floresce uma vez em 100 anos, me disse a minha tia. Mas ela morreu antes disso acontecer. Mas não, ela não fuja do assunto. Sim. Perdão. Oxford. Voltamos a Oxford. Quando o professor Hopkins estava fora, eu examinei o trabalho de sua vida. Uma edição de salvo, meninas. É um livro de aparência muito estranha. Com meio pau de pessoa, assim. Mas tem tudo de salvo. Não, tudo não. A maior parte é a defesa da castidade de Safo, que certos alemães haviam negado. Mas, vocês não podem imaginar o meu espanto. Tinha o ardor com que dois cavaleiros discutiam. A maldição que demonstravam. Era prodigiosa, não sei se quando o próprio professor Hopkins apareceu. Senhor, idoso, bondoso, afável. Olha, mas o que podia ele saber de castidade? Casta, você está bem? Não, sim. Querida, explique-se melhor. Não, eu... Perdão. Eu falava... Era dos cactos? Sim, os cactos da minha tia, não? O que podiam eles saber de castidade? Castalha, não se afaste de nosso centro. Então, contribuíram os acadêmicos de Oxford para produzir boas pessoas e bons livros? Sim, objetivo da vida. E essa agora? É que nem me passou pela cabeça que eles fossem capazes de produzir ou filmar qualquer coisa. Parece-me que cometeu um erro, minha filha. Sim. O professor Hopkins provavelmente era ginecologista. Sim, o acadêmico é um tipo muito diferente. Talvez um pouco dependente do vinho, não é? Yes! Mas um bom companheiro, sutil e imaginativo. Como o bom senso indica. Mas ele passa a vida na companhia dos melhores seres que jamais existiram. Acho que é melhor eu voltar lá e investigar melhor, não é mesmo? Sim. Traga mais informações na próxima reunião. Está aparecendo o Ellen? Tempos atrás. Eu tenho a Oxford para investigar.
não foram as perguntas que mais me seduziram. Confesso que não fui totalmente leal aos nossos objetivos. Mas foram as possíveis respostas que mais me atraíram. Nos esbarramos no corredor. Eu e o professor Hopkins. E eu sentia... Eu sentia calafrio só de pousar, mesmo que acidentalmente, parte do corpo dele no meu. Enfim, olhamos. Já estávamos olhando-nos há tempo, mas dessa vez... Dessa vez nos deixamos saber. Eu esqueci as minhas perguntas. Estavam todas elas respondidas naquele... Simples esbarrão. Ora, Cassandra. E o professor que estava escrevendo tese sobre castidade? Sobre a castidade? Ora, essa. Sobre a castidade. Castidade, Cassandra? Eu não havia pensado sobre a minha. Minha castidade. Deveria ter pensado nisso 3 meses atrás, Castalho. É verdade. Agora, também não há mais o que fazer, não é mesmo? Por sinal, coelhinha, esse nome de Castalho foi uma ideia infeliz de minha mãe. Ora, sua mãe, Castalho. O que sua mãe... Castalho, não. Se você fosse mesmo casta, teria soltado um berro ao me ver, não se atirado pela sala e me tomado em seus braços, Cassandra? Não. Nem eu, nem você somos castas. Ora, agora vem descontar suas culpas em mim! Olá, meninas. Olá, meninas. Tudo bem? Olá. Olá. Castalha, querida. Como você está? Bela hoje. Me parece mais feliz do que o comum. É verdade, Castalha. O que tem feito? Ela está... viva. Devo confessar que também achei. Castalha, querida, você está um espetáculo! Sim, sim, linda e exuberante. Meninas, vamos começar a nossa reunião. Já estamos em nossas atividades há 5 anos. 5 anos de perguntas que, embora os resultados... Eu não tenho tanta certeza, Jane. E... antes de você continuar, eu gostaria de saber se vocês concordam que eu permaneça nessa sala. Por que não, Castalha? É porque eu tenho... Eu tenho que confessar... Tenho que confessar que eu sou uma mulher impura. Impura mesmo? Impura? Não. Como impura? Você vai ter um filho. Jane! Não, Jane. Eu faço isso. Um filho, Jane. Imagina assim. Sim? Castalha, você vai ter um filho. Um bebê? Castalha, mas meninas, nós temos um pacto. Castalha, você já sabia disso? Meninas, nós temos um pacto. Meu Deus, ela deve sair. Não, Jane, eu não tenho certeza que ela tem saída. Sim, ela é impura. Não, não, não. Mas não, não, não. Mas não, não, não. Mas não, não, não. Nossa, é. Não, é... A Castalha fica. Impura. É bobagem. Mas então o que é castidade? É uma coisa boa? Ou é uma coisa ruim? Ou afinal de contas não é nada? Eu confesso que eu fiquei chocada. Só por alguns instantes, é claro. Em minha opinião... A castidade não é nada, a não ser ignorância. Um estado de espírito dos mais lamentáveis. Para a nossa sociedade, só deveríamos admitir as não castas. Castalha! Castalha! Eu sugiro que Castalha seja a nossa presidente! Ah, está maluca! Por favor, tudo bem, não excluímos Castalha, mas dá-lhe méritos por isso, não. Eu não estou muito certa das minhas opiniões. É muito injusto marcar
julgarmos uma mulher por castidade ou não castidade. Muitas de nós nem têm a oportunidade. Ah, pô. Além do mais, eu não acredito que a própria Castalha sustente ter agido como agiu por puro amor ao conhecimento. Ele só tem 22 anos e é divinamente bonito. Ele não era idoso? Professor Robin, sim, você nos disse, eu anotei, está aqui. O senhor idoso, bondoso, afável. Claro, mas o que podia saber ele de castidade? Senhora Cassandra, que mania de anotar tudo o que falamos. Ora, é minha função, mas pensei eu que vocês me davam relatos verdadeiros do que viam, ouviam e perguntavam. Chega dessa falação. Eu proponho que não falemos mais de relatos antigos, nem de castidade e não castidade. Ser as que estiverem amando, claro. Não estou amando, mas gostaria de discutir mais a questão da castidade. Por questões científicas. Sei. E gostaria de começar com uma pergunta inicial. As mulheres ainda querem ter filhos? É claro que ainda queremos ter filhos. Foi para discutir este ponto que nos reunimos. Há 5 anos tentamos descobrir se estamos justificadas em dar continuidade à raça humana. Castalha já antecipou sua decisão. Restam agora as conclusões de cada uma de nós, tá? Bom, eu acredito, após tudo que investiguei, que dá-me orgulho, sim, que nossas mães tenham sacrificado sua juventude por uma causa como essa. Ah, concordo plenamente. Afinal, o homem fala através do espaço. Ele até voa no ar. Sim, penetra no interior do átomo. E abrange o universo inteiro em suas especulações. Exatamente. Sim, mas ainda temos muito o que aprender. Então, vamos nos apressar, meninas. Que agora o futuro já cresce dentro de mim. Antes, eu gostaria de anunciar o fato de ter conseguido chegar às prateleiras de história da Biblioteca de Londres. Viva! Vamos voltar à nossa reunião. Nós nunca chegaremos a uma conclusão nesse ritmo. Como civilização, ela se mostra muito mais complexa do que havíamos imaginado. Seria melhor nos limitarmos à nossa indagação original? Concordamos que o objetivo da vida é produzir boas pessoas e bons livros. Então, vamos nos concentrar nos próprios homens e em suas artes. Pois é, este cérebro da questão. Bem, nesse tópico, vejam se concordam comigo. Em minhas entrevistas, eu concluo que um bom homem deve ao menos ser honesto, apaixonado e desinteresseiro. Não, certamente, concordamos. Eu concordo com ela, hein? Mas bem poucos são honestos. Eles se esquivam de certas perguntas. Jamie, de que perguntas fugiu com mais frequência? A maioria não responde perguntas sobre moralidade ou religião. E quando eu faço perguntas sobre o valor do dinheiro e do poder, meninas, há momentos em que eu corro um sério risco de vida. Jamie? Jamie está certa. E por isso eu digo que a única razão que nos faz escapar todas vivas é que os homens são ao mesmo tempo tão frustrados, cavalheirescos. Eles nos desprezam demais para ligar para o que nós dizemos. Isso é verdade. Bom, meninas, eu fiz pesquisa entre os artistas e como se explica isso? Nunca houve uma mulher artista? Como não, Florinda? Não, é mesmo, Paul? Jane Austen, Charlotte Bronte, George Eliot. Que desde Safo não se tem visto uma mulher de primeira grandeza. Florinda! Seja como for, não há mesmo razão para supor que alguma mulher foi um dia será capaz de... Lemos os livros certos, mas da maneira errada. Como assim, pô? A cada avanço que faço minha leitura, embora me embrulhe o estômago, eu chego à conclusão de que por mais corretos que fossem os livros, os nossos olhares é que estavam errados. E nós não soubemos captar as mensagens, não. É, pô, querida, você está nos confundindo desse jeito. Mas os nossos olhares estão, ou pelo menos sempre estiveram, voltados para lugares onde nada havia para se enxergar de fato. E agora? Agora que estamos tentando virar as nossas cabeças, ainda assim continuamos fingindo que não vemos tudo. Percebem? Percebem isso? Por isso, cada investigação torna-se mais obscura. Cada resposta mais infinita que a outra. Será que estamos realmente prontas para ouvir as verdadeiras respostas? Vejam como reagimos à resposta de Castalho. Mas o que isso tem a ver, Paul? Tem tudo a ver, Ellen. Nós não aceitamos de imediato a resposta que ela deu a si mesma. Não!
Não estamos prontas para as verdadeiras respostas. Não estamos. Aquelas que somente nós podemos nos dar. Mas, pô, o Castalho rompeu o pacto. Cassandra, e você poetizou os nossos relatos. Não é isso também uma resposta a si mesma? Meninas, precisamos resumir os nossos resultados. Está tudo muito inconclusivo. Guerra! Guerra! A Inglaterra está em guerra! Declarada a guerra! Chegou às prateleiras de história, diga-nos, por que os homens entram em guerra? Às vezes por uma razão, às vezes por outra. Sim, veja. Aqui, Cassandra, em 1760, tivemos um conflito que perdurou 7 anos. E em 1866, foram os austríacos. Em 1870, os franco-prussianos. Agora em 1900... Sim, pô, mas e agora? Nós já estamos em 1914. Agora? Sim. Veja. Agora eu não sei! Eu não sei por que eles estão em guerra! Eu não sei! Em Deus.
Como eu posso educar minha filha sem nada? Não quer acreditar nessa? Certamente você poderia ensiná-la a crer que o intelecto do homem é e sempre será fundamentalmente superior ao da mulher, Castalha. Ai, Cassandra, por que você me atormenta? Será que você não vê que a nossa crença no intelecto do homem é a maior falácia de todas? Você acha? Pergunte a qualquer político, jornalista, mestre ou dono de botequim do país e todos lhe dirão que os homens são muito mais inteligentes. E como ser de outro modo? Não fomos nós que os criamos, os nutrimos, os mantivemos em conforto desde o começo dos tempos para que eles pudessem ser inteligentes. Mesmo que não sejam nada além disso. Foi feito por nós o que aí está. Nós quisemos tanto ter intelecto que agora temos. Intelecto que está na base de tudo. Mas o que há de mais encantador do que um garoto antes de começar a buscar o seu intelecto, Cassandra? Ele é lindo de ver. E não se dá área de importância, compreende instintivamente o significado da literatura das artes. Ele aproveita a sua vida e faz com que os outros aproveitem também as suas. Mas aí lhe ensinam a cultivar o seu intelecto. Ele se torna um advogado. Um general. Professor. Família com as produções do seu cérebro. Produz, produz, produz. Coitado. Em breve não poderá entrar num quarto sem que nos sintamos incomodados. E nós, se tivermos de alegrá-los, temos de fechar os olhos e fingir que não vemos. Mas eles se contentam com quaisquer títulos honrarias antes de renda. E nós, Cassandra? Nós? Veja! O que nós temos para nos consolar? Pelo amor de Deus! Vamos inventar um método que permita aos homens terem filhos! Essa é a nossa única esperança. Não adianta, Castalho. Não adianta nada. Depois que Anne aprender a ler, só uma coisa você poderá ensiná-la a acreditar. Nela mesma. Essa já seria uma mudança. Papéis da nossa sociedade. Está louca, Cassandra? Deixe a coitadinha brincando com as suas bonecas. Vamos elegê-la presidente da sociedade do futuro. Eu já posso ouvir em prantos. Thank you.